Meu caneco. Ô, oh, a Twitch não permitiu meu caneco, mano. Pera aí. Tá bom, eu prefiro aqui. Ô, oh, é melhor para ver a resolução, né? A resolução da live é bem melhor para ver na roxinha, né? Hello, Arthur. Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. Mas vamos lembrar, tá, rapaziada? Eu nunca ganhei nada com a Twitch. Não é que eu nunca ganhei nada. Eu ganho muito pouco com a Twitch. O meu foco, ele ainda continua sendo o TikTok, tá? Ele continua sendo meu, o TikTok. Então, se vocês puderem me apoiar tanto aqui e continuar apoiando lá também, é o ideal para mim, fechou? Se vocês puderem dar essa moral para mim, tanto aqui quanto lá. Fechou, meus queridos? Javier, will you ride out with Arthur? Não pode falar caneco então, mas eu já permiti, eu acabei de permitir. Now? We're all. Yeah, we're pretty worried about him. Travando zero de zero, show de bola, mano. Fala, Dark, como é que você tá? Pô, que bom, mano, que o joguinho tá rodando. Eu fiquei com muito medo de eu não conseguir jogar ele em live, cara. Thank you. Fiquei com muito medo de eu não conseguir jogar ele em live. This way. Last I know, John was headed up the river. Tropa, me falem uma coisa. O que que vocês acham da gente fazer uma série de Red Dead Redemption? Ou seja, abre todo dia, só Red Dead. Ou vocês preferem que eu continue com o GTA? Então, ô Dark, eu, pela minha escolha, tá? Se eu fosse escolher, eu fazia o Red Dead. Mas eu preciso da interação de vocês lá no TikTok ainda, tá ligado? Não é porque eu parei de fazer um jogo que não é mais de interação que eu não preciso mais da ajuda da galera. Cara, eu continuo precisando. Quanto mais vocês compartilharem a live, quanto mais vocês seguirem, quanto mais presentinho vocês continuarem me ajudando, é o ideal para mim. Só que como não é um jogo de interação, eu sei que a interação vai cair, tá ligado? E nossa, pera aí que eu vou cair. Então, o Dark, eu quero zerar ele, tá ligado? Eu quero literalmente zerar o jogo. Fazer praticamente 100%. Aí em algumas lives eu faço modo história, nas outras lives eu faço as missões secundárias. Tá ligado? Porque eu lembro que tem muito detalhe, mano. Tem muito, muito detalhe que esse jogo tem a oferecer, sabe? Você pode carregar apenas uma arma curta, tá? Show de bola. Só não me inscrevo. Não, relaxa, Pup. Relaxa, mano. E aqui a inscrição é muito cara, velho. É 15 pila a inscrição do TikTok. Então, eu não. Como é que eu faço pra mudar o nome? O que que é pra eu fazer, mano? Aproxime-se da cela. Ah, tá. Calma. E. John Marston. John, can you hear me? Marston! That's John! We're coming! Ele tá em cima? Ah, tá embaixo. Nossa Senhora. That's quite a scratch you got there. Never thought I'd say this, but it's good to see you, Arthur Morgan. You don't look so good. I don't feel too good neither. Freezing. Fica tranquilo, BC. Cara, esse jogo é maravilhoso, Pump. Lembrando, rapaziada, que quem é inscrito, tá? Tem o benefício do nosso grupo do Whats, tá? Para quem é inscrito aí, a gente tem um grupo privado lá no WhatsApp. Você vai conseguir acessar ele direto lá pelo Discord. Fechou?
No capítulo 2 você... Ah, show de bola, mano. Ô, Dark, esse aqui é o meu jogo favorito, mano. Com certeza. Esse aqui é o meu top 1 de jogo favorito. Sem dúvida nenhuma, mano. A qualidade dele é perfeita. Tá no baixo, ô Ayuso. É os lobos agora, né? Não é? É o lobo, mano. Não vou, mano. É o Red Dead 2, é o Red Dead 2, tropa. Vai! Ai, errei! Vai, John! Calma! Meu Deus! Oi, calma! Calma! Não, mas OBC... Eu não vou fazer ele na minha conta principal, tá? Mas eu vou fazer ele na secundária. Eu tô subindo uma conta secundária aí pra subir nele, tá ligado? Calma. Usa os olhos da morte pra facilitar. Como é que eu faço isso no PC, ô livrar-me de todo mal? A mira dele é igual a minha dicção, péssima, né? Como é que eu uso no PC, mano? Calma. Oh, só hit kill agora, mano. Fala dele. Quatro tiros, quatro lobos, mano. Trabalha amanhã, trabalho, mano. Trabalho sim. Fala, Ghost, como é que você tá, mano? Relaxa, viu? Estamos jogando no Red Dead agora, mano. Eu não sei se tem esse botão de inscrever-se na tela. Tem que dar uma olhadinha assim na tela, sabe? Ver se não aparece um botão. Fechou, Puppy. Tamo junto, mano. Vai lá, tá? Brigadão aí pela presença, meu mano. Ai, careful, idiotas. It's his leg. Come on, let's get you warm. Thank you both. This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Brad, mano, brigadão pela rosinha, viu, meu querido? Do quarto, assiste pegar no sono. Fechou, minha querida. Brigadão, tá? Brigadão realmente aí pela ajuda, viu, tropa? Eu acho que logo eu já vou indo, viu, tropa? Eu vou fazer... Brad, mano! Brigadão aí pelo follow, meu querido. Seja bem-vindo, tá? Opa, fizemos a primeira missão, mano. Eu peguei medalha de bronze, mano. Mate todos os lobos sem sofrer... Nossa, F. 80%... Nossa senhora, F demais, rapaziada.